E a ampliação na questão da maneira com que você vê o mundo, que é aquela visão holística do seu trabalho, do seu paciente, do seu atendimento, e que você vai conseguir demonstrar isso de alguma forma para o seu paciente, seja dando essa atenção, conversando mais, observando questões ali na boca dele que interferem na saúde sistêmica, falando coisas que ele nunca ouviu, como por exemplo, o que eu sempre falo dessa questão da língua. Então, a maioria dos meus pacientes nunca receberam nenhum tipo de como olhar a língua, como limpar a língua. Então, quando eu falo, eles se surpreendem, eles falam: poxa, ninguém nunca me falou isso. Então, são nos pequenos detalhes, você não precisa gastar um dinheiro enorme em um equipamento para mostrar para o seu paciente que você tem um equipamento que ninguém tem ou que poucos têm e que por isso ele deve fazer o tratamento com você. Então, não é isso que o paciente vai falar: ah, tá, aqui tem esse equipamento, eu acho que agora eu vou fazer o tratamento aqui.